manhã dessa terça-feira, mais uma inauguração aqui em Criciúma, bem no túnel do Terminal Central, Central de Empregos. Converso aqui com o prefeito Clésio Salvaro, presente aqui nessa inauguração, com a presença de vários secretários, autoridades aqui de Criciúma. Prefeito, mais um avanço aí, né, de Criciúma, que vinha tendo a Central de Empregos, Balcão de Empregos itinerante, e agora tem um local específico para quem está procurando uma nova oportunidade. Na verdade, nós já temos na Prefeitura, no Paço Municipal, a casa do empreendedor, que é o elo de ligação entre o Paço Municipal e aqueles que empreendem na cidade. Mas faltava uma central de empregos, porque conversando com esses empresários, aquilo que a gente faz diariamente, a pergunta é básica: o que você precisa para empreender mais? O que você precisa para fazer a tua empresa crescer na cidade? Ah, me falta mão de obra. Mas que tipo de mão de obra? A mão de obra qualificada, eu preciso disso, daquilo. Bom, então fizemos uma grande parceria com as escolas de ensino profissionalizantes e abrimos hoje aqui esta central de emprego. Um local onde, de fácil acesso, as pessoas que querem trabalhar e não sabem como chegar até nessas empresas, e hoje você observou, tem dezenas de empresas que estão aqui à procura desta mão de obra e certamente aqui vão encontrar. Então, as empresas vão encontrar aqui o profissional que procura e o empregado, aquele que ainda está sem emprego, vai encontrar aqui o local para trabalhar. Eu digo, e tinha que ser na Secretaria da Ação Social, porque não há programa maior do que aquele que você coloca as pessoas para trabalhar. O melhor programa de inclusão social é dar alguém a oportunidade para trabalhar e ganhar o seu pão sagrado de cada dia. Perfeito, como o senhor falou, né, também vai acabar sendo benéfico para as empresas que muitas das vezes têm dificuldade de achar mão de obra. Então vai centralizar tudo em um ponto só. É benéfico para todos, sabe? Esse aqui é o tipo de projeto que todos ganham. Ganham aquele que está sem emprego, mas ganha a escola que pode qualificá-lo. Ganha ele que vai estar qualificado, ele que vai ganhar o seu tirado do seu trabalho o seu sustento, e ganha a empresa que vai produzir mais. Ganha a cidade que mais gera empregos, que mais arrecada impostos, que mais serviços públicos coloca à disposição da pessoa. Eu digo, a cidade, ela é um organismo vivo. Não há empregador sem emprego, não há empregado sem empregador e não há serviço público sem os dois. Por isso nós estamos aqui. E eu vou conversar agora com a Nani, ela que vai ficar responsável pela coordenação aqui da Central de Empregos. Como a gente conversou com o prefeito Clésio Salvaro, aqui é um local muito acessível, fica bem no túnel do Terminal Central, aqui próximo ao elevador. Então, milhares de pessoas passam por aqui, o que acaba facilitando. Nani, obrigada por conversar com a gente. Então, a pessoa chega aqui na Central de Empregos, o que ela precisa trazer, o que precisa para fazer o cadastro? Sim, a gente vai ter um site, tá, aqui na Central de Empregos, onde as pessoas, se quiserem vir pessoalmente, né, pode vir também trazendo seu documento pessoal e também o seu currículo em mãos, ou então também pode estar se cadastrando no site, tá? E as empresas também, nesse site também a gente pode estar cadastrando para fazer essa parceria, onde a gente vai dar o encaminhamento às empresas. E nesse caso, além da questão dos empregos, tem cursos de capacitação, né? Que cursos são esses? Todo mundo pode participar? Como é que vai funcionar? Então, a gente vai ter os cursos gratuitos e vai ter os cursos pagos também, né? Então, a gente tem várias entidades também, onde a gente vai estar depois estar solicitando tudo no nosso site. A gente vai ter uma página onde você vai ter o acesso, né? E vai ter todas as informações necessárias. Mais um serviço que nós estamos entregando agora para a população de Criciúma, a nossa central de empregos. Nós já fazíamos essa ponte entre as empresas e os candidatos com o nosso balcão de empregos, que era realizado uma vez por mês aqui na Praça Nereu Ramos, mas nós sentimos a necessidade de ter um local físico, um local fixo para poder receber essa população que está procurando pelo mercado de trabalho. Então aqui no Terminal Central, na galeria, aqui embaixo da galeria do Terminal Central, nós inauguramos hoje às 8 horas. Nós teremos aqui uma equipe que vai estar recepcionando essas pessoas, recebendo os currículos. Aquelas pessoas que tiverem acesso à internet, nós vamos disponibilizar no site da Prefeitura, na área de serviços, um site específico que é direcionado aqui para a Central do Emprego. As pessoas podem cadastrar suas vagas, assim como as empresas também podem cadastrar as vagas. Então é mais uma ponte que o poder público está trazendo aqui para o município de Criciúma. As empresas que estão procurando pelos candidatos e os candidatos estão procurando uma vaga de trabalho.